E olha, gente, o único hospital psiquiátrico de Aracatuba fechou as, as, fechou as portas, desculpe, há oito meses, Eu Desde então a gente tem acompanhado esse caso de perto, É né? um drama para os familiares que não sabem como dar continuidade ao tratamento dos pacientes. Muitos deles estão morando em uma casa de apoio, porque o único hospital da região que fica em Penápolis não tem, gente, não tem mais vagas para atender toda a demanda. Mais de 10 pessoas com problemas psiquiátricos estão nesta casa de apoio em Araçatuba, que abriga principalmente moradores de rua. A responsável pelo local afirma que a estrutura aqui não é adequada para eles. Quando acontece de algum surtar, a gente tem que ter um lugar para levar. Porque ele ficando aqui, ele oferece risco para os que moram aqui, que nós temos 50 pessoas, e também, se nós colocarmos ele na rua, vai oferecer risco para a população. Os pacientes com problemas psiquiátricos eram atendidos no Hospital Benedita Fernandes de Aracatuba. Mais de 20 deles moravam há mais de 20 anos no hospital, que encerrou os atendimentos em novembro do ano passado. Na época, a diretoria alegou que os repasses do governo federal não eram suficientes para manter o serviço oferecido totalmente de graça à população. Apenas dois pacientes daqui estão internados no único hospital psiquiátrico da região. Que fica em Penápolis. Dos pacientes que viviam no Hospital Benedita Fernandes, 13 ainda estão internados na unidade. Dois, por determinação da justiça, e 11, porque não tem família. Mas a situação de quem recebeu alta está complicada, porque uma rede de atendimento psicossocial não foi instalada pela Prefeitura de Araçatuba. Essa rede deveria substituir os serviços que sempre foram oferecidos aqui. Por meio de nota, a Secretaria de Saúde do Estado de São Paulo informou que a prefeitura tem total responsabilidade sobre os pacientes e que os repasses para instalar as unidades de apoio e as residências terapêuticas já foram liberados. Esta especialista explica que esses pacientes não devem ficar em locais onde não existe estrutura profissional adequada. Eles estão desamparados, né? Não tem nenhuma assistência hoje para eles. Então, é a mesma coisa, nós, se eu passo mal e não tem um hospital especializado para que eu vá, uhum. né? Eu, é completamente negativo. Acaba sendo um retrocesso na saúde do paciente. Acaba, acaba assim, porque é, todas as possibilidades que ele poderia ter, e todas as conquistas que ele poderia ter, ou elas são mais lentas ou elas são cerceadas por quê? Porque a família não tem condição de dar esse cuidado, a, o município não dá esse cuidado, não tem a quem recorrer. Sabe o que acontece? Os pacientes é, psiquiátricos de Araçatuba estão ó, completamente abandonados. Eles estão aí à margem realmente porque não tem o que fazer com os pacientes. Estão aí sendo humilhados, estão aí tendo dificuldade com o tratamento, como a especialista falou, estão regredindo, inclusive, nos avanços do tratamento que foi feito. Por quê? Por irresponsabilidade do poder público, que parece que não está nem aí, não quer realmente assumir a responsabilidade de que tem sim com a saúde mental de Aracatuba, em outras cidades da região que também tinham aí. É, hospitais psiquiátricos e agora não contam mais. O que, que acontece em toda essa situação para eles criarem a rede de apoio? O que não sai do papel? É tudo muito devagar, é tudo muito irresponsável e quem vai sofrendo com isso são as famílias, quem vai sofrendo com isso são os pacientes e toda a sociedade aí que tem algum tipo de contato com essas pessoas que realmente precisam. Mas o detalhe é o seguinte: esse tipo de atendimento não dá voto, sabe por quê? Fica esquecido, não é uma vitrine política. Por isso que nem sempre a solução não vem de imediato, como acontece. Em outras áreas. O que a gente fez? Entrou em contato com a prefeitura, que informou o seguinte: que é preciso abrir uma licitação para instalar essa rede de atendimento. Mas, para variar, não informou, porque esse procedimento ainda não está em andamento nem quando esse projeto se vai sair ou não do papel. E essa situação que eu falo, né? Fica empurrando com a barriga, há quanto tempo eles já sabem que o hospital ia fechar as portas? O hospital já fechou há oito meses, eles já sabiam muito tempo antes e mesmo assim não agiram, ficarem nessa morosidade, nessa lerdeza, nessa moleza que o poder público tem, essa falta de responsabilidade com os pacientes. Olha, já o hospital Psiqui... psiquiátrico de Penápolis informou ainda que não tem como atender mais pacientes porque a demanda na unidade triplicou quando o hospital psiquiátrico de Birigui encerrou as atividades. Em seguida, aí o Benedito Fernandes de Araçatuba. A diretoria regional de saúde é responsável pelas vagas na região, mas com a falta delas, informou que os pacientes são de responsabilidade da prefeitura, que precisa dar toda a assistência necessária. É um jogo de empurra, né? Vai empurrando aí, ninguém quer assumir a culpa, principalmente nesse ano que tem eleição aí no mês de outubro. Todo mundo empurra com a barriga e o povo que se lasque, né? Essa que é a grande verdade, essa situação que me deixa muito revoltado, e acho que você aí de casa também fica revoltado com uma situação como essa, porque é uma falta de respeito danada com essas pessoas que precisam de atenção, precisam de cuidado e principalmente precisam de atendimento de qualidade.